Olá, gente. Olha eu de volta. Tudo bem com vocês? Estão bem? Espero que todos estejam bem. Estamos aqui para mais um vídeo. E hoje nós iremos fazer um rondelli de massa de pastel, que é uma delícia, né? Então a gente vai fazer um rondelli de massa de pastel. Eu vou usar aqui, que tem aproximadamente 3 dentes de alho ralado. Tem uma cebola pequena, picadinha. Temos aqui o presunto. Temos o queijo. Temos o requeijão cremoso. Temos um queijo ralado que a gente vai jogar por cima na hora de colocar no forno. Temos aqui 1 quilo de massa de pastel. Não sei se vai usar tudo com esse queijo, esse presunto. E temos aqui também esses molhos que a gente vai fazer e preparar primeiro o nosso molho. E temos também o orégano que iremos usar. E aqui na panela eu tenho uma colher de margarina. Então vamos ao passo a passo do nosso rondelli. Primeiro vamos refogar. É como se fosse um molho para lasanha, viu, gente? Porém, eu não vou usar nem carne moída, nem frango. Vai ser só o molho, mas o tempero é praticamente de uma lasanha. O molho da lasanha, né? Que é o alho. Também temos aqui, vamos já colocar a cebola. Refogar essa cebola para soltar todo o sabor. Se você preferir fazer o molho com carne moída ou frango, você também pode usar, né? Mas eu vou fazer o molho sem a carne moída e sem o frango, porque eu quero esse molho só para cozinhar a massa do pastel. Então a gente vai refogar ele bastante aqui, essa cebola. Pronto, gente, aqui ó, já refoguei essa cebola. Agora eu vou estar acrescentando os molhos. Usar tudo a passar a colher aqui, porque isso é econômica, viu? Não pode sobrar nada. Mais um. E mais um. Porque a gente vai usar duas. Esse aqui tem pouco, mas eu vou colocar mais um. Porque a gente tem duas camadas de. A gente vai usar duas camadas de molho. Uma no fundo da. Quase eu me queimo, viu, gente? Use o pano, viu? Quando vocês forem usar essas panelas que não tem aquela proteção preta. Quase queima a minha mão. Gente, vou colocar aqui agora orégano no molho. Deixa eu cortar aqui. Orégano é a gosto, viu, gente? Se vocês gostam, vocês colocam, né? Eu gosto. Agora eu vou deixar esse molho cozinhar aqui. Eu vou botar mais um, porque essa quantidade aqui não vai dar pra colocar no fundo da assadeira e jogar por cima. Então eu vou jogar mais um molho. Tá vendo aí? Fica praticamente igual o da lasanha. Aqui agora você vai cozinhar. Deixa ele ferver. Pra pegar esse
O sal, vocês experimentam o sal. Eu não quero colocar sal porque o queijo, o presunto, também vou colocar queijo ralado, ele já tem bastante sal. Então, o molho, eu acho que não precisa de sal. Pra mim, né? Mas fica ao gosto de vocês aí quando for fazer essa delícia. Ok? Daqui a pouquinho volto mostrando pra vocês, arrumando na forma aí. Finalizando esse rondelli. Pronto, gente, aqui, ó, voltando com o nosso molho. O molho já ferveu, já deu uma esfriadinha. Então, agora vamos montar o nosso rondelli. Agora a gente vai abrir essa massa. Ok? Essa massa aqui. A mesa tá limpa, viu, gente? A gente já limpou essa mesa. Agora a gente vai passar esse... A gente vai agora passar o requeijão cremoso nessa massa. Pra depois arrumar. Aí depois a gente vem arrumando o... A gente vem arrumando o presunto. Fazer uma camada na massa com requeijão. Passando sobre toda a massa. Precisa alisar demais. Não, é só espalhar mesmo pra passar em toda a massa. Agora a gente vai vir com o presunto. Esse presunto aqui é menorzinho as fatias dele, mas dá certo, ó. Colocando duas e duas, vai dar certo. Você vai arrumar todo o presunto em toda a massa. E depois vai vir com queijo. Uma delícia, viu, gente? Faça aí. Agora a gente vai vir com queijo. Nossa, o queijo está se desmanchando antes da hora. Olha isso. Tá ficando bonito, né, gente? Faça aí que vocês vão gostar bastante. Facinho de fazer, né? Bem fácil. Não dá trabalho nenhum. Trabalho é você querer fazer, tá com aquela vontade de comer, fazer aqui pro seu jantar, né? Pra você não se preocupar com muita coisa que substitui a janta, o café da noite. Agora a gente vai enrolar essa massa, meu povo. Que vai, aqui não tá na mesa não, gente, tá no plástico. Agora a gente vai tirando e enrolando. Dei uma apertadinha que é pra ele ficar bem arrumadinho, viu? É fácil, tá vendo? Muito fácil. Aqui, ó, como ficou. Agora a gente vai dar uma forradinha aqui, ó. No fundo da assadeira, você vai colocar uma camada do molho, né? Que é pra cozinhar a massa. Então, tá
espalhadinha aqui. Esse molho tá no cheiro, gente. Pense naquele molho cheiroso de lasanha. Tá uma delícia aqui. A gente vai cortando. Você que vai dizer a espessura que você vai cortar o seu... A sua massa de rondelli. Eu vou cortar assim pra não ficar muito grossa. Mas depende de cada um, né? De como a gente gosta. Aqui, agora a gente vai pegando com jeitinho. Tem que ter um jeitinho aqui, viu? E vai arrumando ele assim. Pra tudo a gente tem que ter jeito, né, gente? Fazer com, principalmente, isso é o que a gente faz pra comer, né? Porque a comida é tão, algo tão precioso, pelo fato de todos precisar dela pra sobreviver. Não é verdade? Ó como fica lindo, gente. Tá vendo aí? Vamos terminando aqui de cortar todos. Pra que nós venha arrumar. Algo tão simples, gente. A gente faz algo tão gostoso, né? Com uma simples massa de pastel. Esse vai ficar mais apertadinho. Então a gente vai fazer mais um pouco, que ainda tem queijo e presunto, pra nós terminar esse ladinho aqui. Daqui a pouco a gente volta. Aqui, gente, ó. Quanto rendeu, né? Ainda sobrou. Vou ter que colocar em outra assadeira, porque essa é pequena. Agora a gente vem, ó, cobrindo ela, toda essa massa aqui, toda a massa que é pra esse molho cozinhar essa massa. Agora vem com um queijinho ralado, que não pode faltar, né? Isso aqui que vai dar mais um sabor a mais. E também mais um pouquinho... O orégano que eu não estou encontrando. Vem. Achei, né? Aqui mais um pouquinho, gente. Se a gosto, né? Eu gosto. Eu gosto bastante do cheiro dele. E também do saborzinho que ele... Agora a gente vai... Vou levar ao forno. E aqui vai ficar, esse aqui vai ficar de 25 a 30 minutos. Aí com 25 minutos você dá uma olhadinha. Se você ver que já está bom, que também vai depender de cada forno, né? No meu forno, acho que ele vai ficar aqui 30 minutos, mas depende de cada forno. Aí você vai observar no seu forno, você 20 minutos, 25, você olhou, você viu que já está pronto. Então, você vai retirar, ok? Agora eu vou levar... ao forno. Pronto, gente, voltamos aqui, ó. Aqui já está pronto o nosso rondelli. Olha para isso, que belezura. Isso tá num cheiro. Tá vendo aqui, ó, como tá? E rendeu, gente, duas assadeiras, né? Fiz essa aqui pequenininha ainda e ainda sobrou massa de 1 quilo de pastel. Aí, olha só como rende, né? 1 quilo de massa de pastel, eu fiz essa assadeira, fiz essa e ainda sobrou. Então, eu espero que vocês tenham gostado, assista os vídeos, espero que vocês tenham gostado e também queira fazer, viu, reproduzir aí na sua casa, para sua família, essa linda receita de rondelli. Vá lá, assista os vídeos, compartilhe, comente, deixe seu joinha e nos ajude, ok? Espero que vocês tenham gostado e até o próximo vídeo.